Beleza? E aí? A saudade vem chegando, porque está terminando. Mas, uma coisa muito importante, vocês precisam saber. Nós falamos aqui de maravilha. Agora tem uma maravilha muito especial, que vocês têm que aplaudir de todo o coração. Uma salva de palmas bem forte para vocês mesmo. Porque vocês são maravilhosos. Vamos lá. Vou dar um recadinho aqui. Boa noite, muito obrigado. Nós estamos terminando essa mini turnê nesse projeto Circular Brasil. Barato, fizemos 5 cidades. São Paulo, Campinas, Recife. Aqui, amanhã a gente termina em Curitiba. E, como sempre, a música instrumental, a música improvisada, cada dia é um show, né? E hoje está sendo um show muito especial, muito bacana. A gente está descobrindo uns caminhos novos e tal. Muito interessante isso. E eu queria, da minha parte, agradecer muitíssimo o convite do Barrosinho, porque comecei a tocar 30 anos atrás com o Barroso. Tínhamos um grupo Mandengo, um dos primeiros do instrumental no Rio, Tomás em Prota, Edson Machado tocou com a gente, era um barato. Só que eu não sabia absolutamente nada de música, nem um acorde, nada, e o Barrosinho me aturou muito tempo, me ensinou muita coisa. Então agora eu volto sabendo um pouquinho, e está dando para tocar aqui com o grande Barroso e a rapaziada da Pesada, pessoal da Pesadíssima. E lembrar vocês o seguinte, o Barrosinho está com os CDs do trabalho dele aí para vender, e eu também trouxe meu último CD, que é dedicado à obra de Edu Lobo. Então, quem quiser, quem estiver interessado, vai ser um grande prazer a gente autografar e bater um papinho com vocês. Nossos CDs estão na saída. Muitíssimo obrigado, pessoal do Som da Luz, está ótimo. E tocaremos um tema da Pesadíssima, mais um tema desse grande compositor, Barrosinho, Corina.
We'll be right back.